Olá, boa noite. No ar o repórter NBR com as notícias do governo federal. Já está pronto o espaço onde vai funcionar a sede do Gabinete de Transição. Cerca de 50 pessoas devem ser escolhidas para a tarefa e a expectativa é de que o processo comece assim que o nome do coordenador for indicado pelo presidente eleito Jair Bolsonaro. Durante a entrevista para detalhar o processo de transição de governo, o ministro-chefe da Casa Civil, Eliseu Padilha, reforçou que a intenção é fazer uma transição com transparência. Padilha foi designado pelo presidente Michel Temer como responsável por centralizar informações e fazer a interlocução com o novo governo. A intenção do seu governo, do governo do presidente Michel Temer, é de nós fazermos a transição com a maior transparência possível, ofertando todas as informações que estejam disponíveis no governo e sejam solicitadas pelo novo presidente da República e a sua equipe de transição, para que nós possamos ter, desde logo, o país, o Brasil, andando. Nós não podemos imaginar que chegaríamos no dia 31 de dezembro e aí para a máquina do atual governo e a outra máquina iria demorar tempo para iniciar as suas ações. O processo de transição é regulado por uma lei com o objetivo de fornecer informações da administração pública federal para a nova gestão. Sobre isso, o ministro Padilha informou que foi criado um programa, o e-Governa, que reúne essas informações no auxílio à nova gestão. Neste programa, encontrar-se-ão os dados de todos os ministérios. Como é que foi o que o governo Temer fez nos ministérios, aquilo que está em andamento e aquilo ainda que está projetado. A estrutura de todos os ministérios estará também neste mesmo programa, para que se saiba quantos cargos são, quais os cargos que existem no Ministério dos Transportes, quais os cargos que existem na Casa Civil, quais os cargos que existem, enfim, todos os cargos que existem na estrutura dos ministérios, para que o novo governo possa, desde logo, ir preparando as suas equipes para poder assumir o governo lá no dia 2 de janeiro, no dia 1º de janeiro. A sede do Gabinete de Transição será no Centro Cultural Banco do Brasil, em Brasília. A estrutura física vai funcionar numa área de 1.950 metros quadrados. Serão ao todo 22 gabinetes, incluindo do presidente e vice-presidente da República, com 78 posições de trabalho. Todos eles já estão equipados com móveis e computadores cedidos pelo Banco do Brasil. Tudo pronto para receber a equipe, que deverá contar com cerca de 50 pessoas. Também haverá um auditório para entrevistas e sala de reuniões para 45 lugares e mais um comitê de imprensa de 315 metros quadrados com 48 posições de trabalho para atender aos jornalistas. A Polícia Federal fará a segurança do local. O governo de transição tem início assim que o nome do coordenador for indicado pelo presidente eleito Jair Bolsonaro. Conversei ontem à noite com o deputado Onyx Lorenzoni, depois de proclamado o resultado, e me dizia ele que na quarta-feira a intenção dele é vir já com os primeiros nomes para a composição da comissão de transição, da equipe de transição. E esta equipe, ela terá, eu já disse, vou repetir, ela terá 50 pessoas, até 50 pessoas. Ela toma posse no momento que for indicada, a partir de 2 dias da proclamação do resultado, e ela deverá continuar no cargo até, no máximo, 10 dias após a posse do novo presidente da República. E hoje pela manhã em São Paulo, o presidente Michel Temer falou sobre esse processo de transição. Temer garantiu que tudo está sendo preparado para ser entregue ao presidente eleito Jair Bolsonaro. Nós já estamos com tudo formatado para que o próximo governo receba tudo aquilo que nós realizamos e vamos insistir que não haja descontinuidade, mas ao contrário, que haja continuidade e ainda aquilo que há de ser feito. E eu vejo com muita alegria, com muita satisfação, que vários setores do governo eleito
já dizem que certas coisas têm que continuar. Então, eu espero, nós todos esperamos, que assim seja. Especialmente, porque mais do que ninguém, nós todos aqui estamos cientes e conscientes de que para ter estabilidade social, para ter estabilidade política, para ter a pacificação nacional, e isso é fundamental, não é? É preciso cumprir rigorosamente a Constituição. O Brasil está entre os maiores produtores mundiais de cana-de-açúcar e etanol, combustível renovável e menos poluente. E para debater o futuro da cadeia produtiva, empresários e governos se reúnem em São Paulo. O presidente Michel Temer participou da abertura do encontro e o nosso repórter Pablo Mundim mostra para a gente. Maior produtor mundial de cana-de-açúcar, o Brasil também é destaque na manufatura de etanol. De acordo com a Conab, a Companhia Nacional de Abastecimento, a produção de cana-de-açúcar deve chegar a 635 milhões de toneladas este ano. Mais da metade desse total é para a produção de etanol. O aumento da necessidade de combustível limpo a cada safra impulsionou a produção, que deve crescer praticamente 12% este ano. Além de produtor e exportador de combustível limpo, o Brasil também é referência em tecnologias no setor. Neste evento internacional realizado em São Paulo, cerca de 800 participantes de 30 países debatem tendências e políticas públicas para o segmento, como o RenovaBio, um programa do governo federal. Nós precisamos diversificar, não só por um compromisso com a energia limpa, mas para que nós possamos garantir segurança, abundância ao nosso sistema energético. Nós precisamos garantir que possamos ter preços mais baratos. O Banco Nacional de Desenvolvimento Econômico e Social, o BNDES, é um dos principais financiadores do setor e tem contribuído para a ampliação da produção de biocombustível no país. O BNDES é o maior financiador do investimento e desenvolvimento do setor sucroalcooleiro do Brasil. Desde 2003, nós tivemos mais de 120 usinas implantadas no Brasil. O BNDES financiou todas elas. O BNDES foi o banco que financiou o projeto de desenvolvimento da tecnologia Flex. A partir dali surgiu a tecnologia Flex no Brasil e surgiu todo esse mercado que hoje está sendo cada vez mais bem desenvolvido. Homenageado no evento, o presidente Michel Temer lembrou da grande união de seu governo, onde não houve divergência nem entre o agronegócio e o Ministério do Meio Ambiente. Pela primeira vez, creio eu, não houve brigas entre a agricultura e o meio ambiente, não é? Houve uma conjugação de esforços em que a agricultura, o agronegócio, foi capaz de produzir dados relevantíssimos, reconhecidos internacionalmente, e de igual maneira recebia cumprimentos por aquilo que fizemos pelo meio ambiente. Vocês sabem que nós, no nosso governo, nós duplicamos as áreas de preservação do meio ambiente no país. Basta dizer que na questão da preservação das águas marinhas, nós ampliamos essa preservação marinha para um espaço que corresponde à soma da Alemanha e da França unidos. Nós ficamos por aqui. Você acompanha a nossa programação ao vivo pelo site da NBR. Todas as reportagens estão em nosso canal no YouTube. Acesse também o nosso perfil no Twitter. Você pode mandar suas sugestões de reportagens e dúvidas sobre programas e ações do governo federal para o nosso WhatsApp. Então, anote aí, é 61 998 67 87 87. Uma boa noite para você. Continue com a gente aqui na NBR, a TV do governo federal.